Vamos tentar pegar mais um skinzinho especial, mano? O que vocês acham? Bora tentar? Tentar pegar um skinzinho especial aqui. Mais uma, né? Pegamos essa aqui faz alguns dias. A meta, tropa. A meta é essa, ó. A meta é pegar a caveirinha como uma das lendárias. E uma das especiais. Essa é a meta. Beleza, 818. Bora. Mano, vou de 5 e 5 mesmo e é isso. Fala, Jean. Opa. É mesmo, né? Precisa de 15 gemas pra entrar no torneio. Não, tá suave. Eu coloco aqui. Caraca, eu esqueci disso, mano. Eu esqueci que precisa de 15 gemas pra entrar no torneio. Mas vai vir aqui, ó. Vai compensar. Tô sentindo, hein? Tô sentindo a energia. Ó, agora, tropa. Agora vem. Agora vem. Fala, fala, Biel, beleza, mano? Pô, brincadeira, né, tropa? Ah, não. Me recuso, mano. Não, ó, nenhuma lendária veio também. Brincadeira. Prefere caveira vermelha ou especial? Especial, mano. Ah, velho. Caraca, ganhamos, porra. Ganhamos, caramba. Ganhamos, velho. Caramba. Valeu a pena. Caramba. Agora vamos que vamos, agora, né? É isso, tropa. Caramba, velho. Também era uma atiração, né, velho? Se não viesse, né, mano? Porra, é, tropa. Pô, ia ser uma atiração. Esse aqui não vai dar pra ir. 3-3. Ia ser uma atiração se não viesse, mano. Valeu, Play. Tamo junto. Essa é muita atiração, mano. Ai, caraca, velho. Pegamos ela também, tropinha. Aí não, hein. Aí não, hein. Caraca, velho. Pô, mano. A meta foi batida, tropa. Cê é louco, filho. Caraca, mano. Agora valeu a pena, agora valeu. Ups! Mano do céu, eu juro que eu pensei que ia cair no ninjazinho, mano. Nossa, velho, eu juro que eu pensei agora. Meu Deus, mano. Olha, 33, mano, 33.